Xiao amigo. Macri. Diogo, estás com o micro em mute, mas. Tens que falar, pô, estou assim no adivinho. Não. Não, não. Team up for special attack. Estou levando pelo.
Reaper low. Die, die, die. Mas é que ele especializa-se mesmo em DPS, então é mais óbvio que ele sabe. Exato. Pronto, é que nós também temos que aprender que tu também és melhor DPS e que então nós também temos que ficar mais por isso. Obrigado, mano. Mas às vezes quando não dá, não dá mesmo. Especialmente comigo, que eu tenho que só jogo de voz com cura limitada. Olha, o Guga passou-se às cores. Hum? O Guga passou-se às cores. Acho que sim. Que o Guga vai fazer o quê? Não, desculpa. Eu? Nem olha, vê a nossa vida, não tem? Ai, mas na lei no fim, não dava já nada, eu não queria mais vir para o teu dano, não vou 3 a 7, não era feito. Não trago nenhuma data. Ai, que paraste, olha, nós estamos indo já para a crescer. E os gajos vão de. Vão de NA para ir para o teu dano. Os gajos não estão a fazer. Olha, só para estar em ground comigo. Ok. Você vai acabar no boss com? Não, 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 vou morrer, vou morrer. Jogo, jogo, lá em cima, lá em cima. Estou-me a fazer bullying lá em cima. Mano. Cara, ela vai me sentando assim, mano. Eu não sei melhor onde está curado, ela só está cagando. Assim, mano. Olha, eu não tenho nenhum 3 ataques neste canal. Ai, eu não esqueço isso. Onde é que está vivo? Está no aground. É, vai aqui para trás, para o lado de ti. Ei, temos o Chatter. Chatter, temos o Chatter. E essa aquela luta não é nada, parece um lingote, tá vendo? Não, não, não! Mata, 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 mata! Mata, dá choro! Oh, não! Vai dar pocket aqui! Eu tô com a pocket. Eu tô com ele, vai dar pocket. É se parar com a nossa moeda que estava bem, mas não sei se parar. Olha para aquilo. Matar não, basicamente, tu me assiste. Ah, eu tenho outro. Quer ver. Deixa eu matar esse pano aí. Tá um, tá um. Cura, moeda, mas eu estava bem, mas não vejo curar, mano. Que sorte! Nossa, que cura! Voltei para a ponte agora. Vem, Guitar. Tirei mais alguém.